Pois então, eu gravei esse vídeo com o objetivo de mostrar a diferença que faz a técnica vocal, regravando a minha audição do Dragon Force de 2 anos atrás. Vou colocar o link do vídeo aí embaixo, do primeiro vídeo, para você comparar. Quem entende um pouco mais de técnica vocal vai notar no primeiro vídeo que tinham muitos defeitos de respiração, defeitos de postura. Quem não entende de técnica vocal vai notar a diferença também, muitas muitas falhas que são notáveis. E agora, 2 anos depois, eu fazendo aula de técnica vocal, você vai poder comparar os dois vídeos aí e ver a diferença.
time you see the past unwind, a life so wandering on falling land. One more time we stare into the blackened sky, for tonight a heart now. Your destiny revealed. Shine glory.